Televidente, nós temos bem danke para quem está conosco. Isso aqui é o programa de New Day. Hey. Então, nós temos um segmento aqui de fashion, moda, styling. Então, me tenho bisabo o dia viernes, amigo Pipo, a road. Então, nós temos aí a nossa. Nós estamos na Yamami. Great. Nós temos a Hale em Cuba, já sabra. Thanks, Pipo. Great. E nós vamos aí na Chachinduska Gift and Boutique, aí na Esmeralda Weg. Então estamos com um tremendo runway walk. A gente vai mostrar aqui que está o artigo novo para a temporada de dezembro aqui. Mas tem mais um shopping mês. Vamos nós vamos mostrar o turcos. Pero nós temos algum de shot que nós vamos mostrar para o lugar de viernes à noite aí na Chachinduska Gift and Boutique. Okay. E tremendo runway walk show. Desfrutar DJ. Então, especialmente essa aqui também para a senhora não é Fashion Ladies Fry também. Especialmente Rutzela. Shout out. Essa aqui está especialmente para você. E desfrutar DJ. Então, as pessoas nos vêm nos dando algum comentário também. Agora eu vou também começar. Kiko, eu vou também assim. Bom, não estou assim. Em nome de Cristo Jesus. Boa noite. Minha senhora. Nos alza, nos cara na alta, boa noite, Senhor. De onde nós dança também, está bem, de nome de Cristo Jesus, contra a chelo e terra. Pensei, nos alabamos com franqueza, boa noite, sabendo que nós ayunamos de Deus, com nada também de nada. A bota soro para ainda que dá forte e valente, junto com seu cliente, para outro ano também, nos alabamos ainda mais tanto. Thank you.
Whenever I'm not with you,
Então, mais é great mês, desse esse aí estava já viernes, sim, já... Outro dia, exatamente. Sim, sim, já, isso. Vai comprando, então, já se induz que é gift em boutique, vou começar. Então, põe para o que é trata, tour e moda, não, vou começar. Aue, nós estamos nos clássicos, já se induz que aue também, desse, vou ter bom, bom qualidade. Então, maneira, vou ver, se me te querer, vou mamar, eu enjoy esse show. Sim, eu enjoy, eu enjoy, eu enjoy, eu enjoy. Não tem nada, eu vou fazer seguro que sim, você também chega. Great mês, pois então de parte de nós aqui também de New Day, danke na Shashinduska Gift and Boutique pa, já pa é de 7 temporada, nanto uni nos sponsor na Yabosa, já pa 6 a 7 temporada acaba tour de luna, da é de luna de Shashinduska, então awe já mais pois nanga yo unia pa pa lo que te trata e runway walk de Shashinduska Gift and Boutique, pois está para fazer mais great mês, e tem aqui lieli, nanta tem um par de pastéchi, pero nanta para também roti. Dreams all look pretty. No place in the world that can compare. Put your lighters in the air, everybody say yeah.